pra poder ficar numa boa. Aí, depois disso tudo, eu aprendi que eu não devo falar outro idioma que eu não compreenda. Aí eu fui fazer show no Japão. Aí cheguei no Japão, já tava marombeirinho, né? Tinha acabado de operar, tava malhando. Falei, cara, vou malhar no quarto, não tem academia, vou malhar no quarto. Aí comecei a malhar no quarto, travei, pincei um nervo aqui na coluna. Uma dor do caralho, que é aquela que você respira, dói. Falei, puta, tem show hoje à noite, eu tenho que estar bem. Pô, eu moro nos Estados Unidos, você vai na farmácia, tu olha a prateleira, não precisa nem perguntar pro médico. Tem uma foto do cara na caixa do remédio apontando pro lugar que dói, pra vértebra que você precisa de um remédio pra vértebra 12. Exatamente, em vermelho, com o cara botando uma seta assim. Falei, cheguei no Japão, vai ser a mesma coisa. Japão é foda, né? Japão é tecnologia, os caras têm robô e o cacete. Japão, eu vou tirar onda. Aí cheguei na farmácia, tudo em japonês, assim. Eu falei, caralho, que merda, não vou conseguir. Aí tinha um japonesinho, e estão sempre felizes. Eles estão sempre felizes, assim. Eles moram no Japão, né? Estão felizes. Claro. É. Aí eu falei assim, hi. Aí eu falei, English? Aí o cara, não. Feliz. Eles dizem que não rindo. Aí eu falei, Aí eu falei, caralho, não fala inglês. Eu falei, Aí eu comecei a dizer, eu tava... do nada. Você meteu Aí, até agora. Tem algum pra... Juro pra você. Você fez isso. Tô fazendo o assessor do Bolsonaro total pro cara. Aquele cara do lado do Bolsonaro. Aí... Brincando, tá, gente? Falando da minha. Aí, tá. Aí o cara fez assim... Eu falei, pô, sou bom pra caralho. Eu sou engraçado na mímica. Tirei onda. Aí, Imagem e ação é com você. porra, comigo mesmo. Falei, porra, o japonês me entendeu. Aí ele foi lá dentro e volta com uma caixa de remédio, todo em japonês, e me entrega e fala... Aí isso aqui vai ser universal. 2. 12 em 12 horas. 2. Aí eu falei, porra... Menos em caralho. romanos, né? Que daí... Podia ser 5, exatamente. Aí o cara, 2, aí eu falei assim, pô, hi. Aí o cara, hi. Aí o cara foi lá pra pagar, aí eu falei assim, mas peraí. É 2 de uma vez? Ou é 1 a cada 12 horas? Aí eu cheguei pro cara, aí o cara, peraí. Aí, De novo. Aí foi achando que você tinha me ensinado japonês. Eu falei, não, é ok, já entendemos. Agora é ou é Aí, e o japonês ficava horas assim, eu ficava assim, tá, já peguei essa parte aí. Mas quer saber se é aí, pá, eu falei, foda-se, tomei 2, não morri, tô aqui, melhorou a dor, consegui fazer meu show. Mas eu